Dei até mais um pouco, mas tudo bem. E o áudio tá ok aí? Tá ok? Será que eu tô sentindo a impressão minha caindo às vezes? Acho que é a impressão minha. Falando há poucos instantes com o vereador Ronaldinho. É do município de Guaramiranga, né? Hoje, né, Guaramiranga registrou um óbito, não sei dizer a causa, mas trata-se de uma profissional de saúde, foi secretária escolar, e o Ronaldinho me falou de o conhecimento, a intimidade com a mesma, né, está profundamente também sentido com a partida dessa educadora lá do município de Guaramiranga, onde a Câmara Municipal de Guaramiranga manifesta o mais profundo pesar. Te mandar, viu, Ed? Para você colocar, para o público ter aí o acompanhamento. A Câmara Municipal de Guaramiranga manifesta o mais profundo pesar pelo falecimento da conterrânea Fabicília Almeida. Neste momento de dor, essa Casa Legislativa se solidariza com familiares e amigos e expressa as mais sinceras condolências pela perca, né? Então, não foi citado, acredito ter sido de causa natural. Então, Ronaldinho, aqui lhe representando, trazendo essa mensagem em nome aí do Legislativo Municipal de Guaramiranga, a perca dessa importante profissional, deixou o seu legado, dessa senhora, a senhora Fabicília Almeida, aqui ampliar, Fabicília mesmo Almeida, é o nome dessa senhora que infelizmente veio a falecer no dia de hoje. E Guaramiranga, ela, por ter seu trabalho na área educacional de Guaramiranga, a cidade está profundamente sentida com a partida da mesma, né? Uma lutadora, uma guerreira, assim como todos os educadores sabem a luta do dia a dia, e as causas, acredito, tenha sido natural, pois não foi citada aqui na nota da Câmara Municipal. Bom, vamos agora ao município de